Seguimos aqui em Alphaville, noite maravilhosa, 40 anos do nosso parceiro e grande jornalista Thiago Rocha, festa fantasia maravilhosa, e claro que essa mulher maravilhosa não poderia faltar. Que honra receber você mais uma vez e seja bem-vinda, MC Trans! Ai, que saudade que eu tava, meu amor! Hoje eu vim autona, vim de coelhinha, bem safadinha, bem garotinha, que logo, logo vai fazer uma bucetinha. Eita! Eita! Como assim? MC Trans vai operar? Vou fazer a cirurgia de redesignação. Ai, tô. Esse é provavelmente é a penúltima festa antes de eu fazer a cirurgia. Que legal, Trans, que legal. E aí, gente, é isso. E isso já era um sonho, né, que você tinha, a gente sabe. É. Né? E graças a Deus, você vem realizando cada vez mais seus sonhos. E a gente fica muito feliz em ver todo esse sucesso, né? Porque você merece, né, Trans? Ai, amiga, é verdade. Vamos curtir essa noite, né? Hoje nós viemos aqui pra bagunçar, entendeu? Inclusive, eu tô aqui se precisar pra fazer segurança. Entendeu? Eu tô aqui pra fazer segurança. Vai ter que fazer segurança, que eu cheguei pegando fogo nessa festa. Então deixa com nós, que a gente tá aqui pra servir e proteger de verdade. Obrigada, meu amor. Beijão. Trans, esse ano vai ter mais novidade? Olha aí, eu terminando a entrevista. Vai ter mais novidade esse ano ainda? Olha, acho que a maior novidade é minha periquita. Eu acho que vai ser aquela coisa assim... Quem vai querer a minha periquita? Ah, eu vou casar, né? Você já conhece? Vai ter casamento, lógico. É, vou lançar clipe novo. Tô com muito trabalho legal, tem muita coisa acontecendo. Acho que é isso mesmo. Que maravilha, Trans. Olha, agradecer você mais uma vez por todo o carinho com a gente. E o que você precisar, o nosso canal tá sempre de portas abertas, viu? Contem sempre comigo, viu, meus amores? Beijão! Tamo junto! Daqui a pouco a gente volta com mais entrevistas. Valeu!